Olá, o meu nome é Patrícia Candoso. Eu sou atriz e sou cantora profissional há mais de 10 anos. Faço teatro, televisão, faço cinema, faço também dobragens, desenhos animados. Apresentei dois programas de televisão distintos, um para um público mais infantil, outro para um público mais adulto. Gosto de cantar, gosto de representar, já tive a oportunidade várias vezes de conciliar as duas áreas no mesmo trabalho, em televisão e em teatro, com os musicais. Já tive várias oportunidades de fazer de vilã, também já tive a oportunidade de fazer personagens mais infantis, outras mais adultas. Gosto de ser versátil, gosto de mudar. Nas minhas personagens tento sempre mostrar o máximo de irreverência e dar tudo por essa personagem. Adoro o que faço, gosto muito de representar e de cantar. E, se possível, as duas coisas ao mesmo tempo. Eu também sou uma right facer.